Olá, boa noite. Nós estamos aqui no nosso acampamento, eu, o André. Ali, André. André e o Pedro. Estamos aqui sentados perto da nossa fogueira, no nosso boma. Você não vai pegar nós? Não. Não? Papai, vamos comer um beijo e vamos comer uma corda. Aqui, ó. Olha o céu aí, ó. Nós estamos largados e pelados aqui, ó. Nosso boma. Tô aqui também. E aqui tá o André e o Pedro perto da nossa fogueira aí, ó. Vamos acampar aqui no nosso acampamento, né, André? Uhum. Vamos dormir aqui fora hoje, né, André? Uhum. Nosso boma, né? É. Dá uma boa noite aí pro pessoal de casa. Tchau, pessoal de casa. E aqui, Dá o aqui. tchau aí, Pedro. Tchau, pessoal.